Cínica. Como a Cláudia justamente foi naquele restaurante, quem disse que a gente estava ali? Caprichosa. Eu não nasci para ficar em casa tocando piano o dia todo porque eu não posso fazer outra coisa. Ana Letícia, por favor. Quer ser o centro das atenções. Ninguém nessa casa se preocupa comigo. Eu também acabei perdendo os meus pais. Eu também perdi uma irmã. Nesta quinta, 6 da tarde, quarto capítulo de 3 vezes Ana.